Estação Ecológica da UFMG é uma área protegida dentro do Campus Pampulha, que contribui para a conservação das áreas verdes de Belo Horizonte. O espaço possui 114 hectares tombados pelo Patrimônio Cultural de BH. É considerada uma das maiores áreas verdes urbanas da capital e abriga uma enorme diversidade de espécies dos biomas da Mata Atlântica e do Cerrado. Além de sua importância ambiental, a estação possui grande valor histórico-cultural e arqueológico. Já abrigou o Lar dos Meninos, local que chegou a acolher 300 menores em situação de extrema pobreza nos anos 1940. Com ampla infraestrutura, a instituição era formada por dormitório, restaurante, ambulatório, capela e a olaria, onde se fabricavam de 8 a 12 mil tijolos por dia, sendo parte dessa produção destinada a construções na região da Pampulha. Na área de preservação é possível encontrar espécies da flora ameaçadas de extinção no Brasil, como o jacarandá da Bahia e a braúna. O mico-estrela, o caxinguelê, o tucano, a jacupemba e a gralha do campo são espécies da fauna encontradas por aqui, e o raro gavião pombo pequeno, uma espécie ameaçada de extinção no âmbito mundial. Há cerca de uma centena de espécies de abelhas e uma grande riqueza de invertebrados. Além de conservar a biodiversidade, a Estação Ecológica promove atividades de extensão voltadas principalmente à educação ambiental. Também é lugar de realização de pesquisas em diversas áreas do conhecimento. No ensino, a área é utilizada por professores em aulas teóricas e também como um laboratório vivo. Os projetos ampliam conhecimentos sobre a história, a cultura, a biodiversidade, um espaço onde a sociedade pode se perceber enquanto natureza.